É o seguinte, tô trazendo um deck pra vocês aqui. Vocês estavam pedindo pra eu trazer deck, focar em deck também, a não ser só baú e bug. Então, galera, vai ser um deck pra você chegar com tranquilidade na Arena da Selva, porque as cartas tá no nível baixo. Vocês chegam na Arena do Porco aí, na Montanha do Porco, do jeito que vocês quiserem falar. Beleza? Vamos lá, ó. Eu tenho esse baúzinho aqui pra abrir aqui, depois eu vou abrir no final do vídeo, quem sabe vem uma lendária. Um baúzinho de ouro e um baúzinho de madeira não vale a pena não, galera. Vamos lá, o deck é esse daqui, beleza? Vou estar upando meu balão aqui, ó. 400 de ouro aqui, beleza? Vamos lá, vamos jogar ele pro nível 3. E agora, vamos lá, vamos lá. Eu testei esse daqui na minha conta que tá mais avançada. Deu certo, entendeu? Agora imagina nessa daqui. Vamos lá, vamos botar o nosso gigante aqui, ó. Nosso gigante é bem fraquinho, nível 6. Mas vamos que vamos, nem nível de torneio tem. E eu vou mostrar pra vocês como funciona, galera. Como funciona esse deck aqui. E eu tenho certeza que vai dar muito certo pra você aí também. Que é um deck muito fácil de jogar, beleza? Então você tem que se ligar na defesa e utilizar o balão por trás do gigante na hora certa. E se ligar no elixir do camarada, beleza? Vou chamar a batalha aqui e vamos ver se a gente consegue ficar sinistrão e ganhar, galera. Mas antes, eu já tava esquecendo. Meta de 500 likes em 24 horas nesse vídeo. Galera, eu preciso que você compartilhe esse vídeo com amigo de vocês. Vocês que estão na arena mais baixo aí, entendeu? Tem uma dificuldade de se manter ou até mesmo chegar ou ultrapassar de arena. Bota o like, compartilha, se inscreve no canal se não é inscrito e marca aquele sininho. Mas vambora para o vídeo. Tá buscando aqui, beleza? Vamos ver o camarada que a gente vai pegar lá, se é mais forte que a gente. Olha isso, level 10, carne de pescoço, mandar um belezinha aqui pra ele. Beleza, eu não vim do jeito que eu queria, que eu gosto de ficar lápide logo de cara, mas tá maneiro. Vou botar logo o meu gigante aqui, que ele já viu com aquele coletor dele lá. Não vou jogar o relâmpago por enquanto, tá no começo do jogo. Eu não sei o que, que tem naquele coletor lá, beleza? Se ele tá com deck de golem ou se ele tá com deck de... de três mosqueteiras, né, galera? Olha isso, ele já viu com os esqueletinhos ali, beleza? Vamos jogar um troncão ali, vamos jogar logo um troncão ali. Balão por trás. Olha, galera, ele tá com o deck de golem. Vamos jogar aqui, ó, pra ver se... pega ali, ó. Boa, boa, o balão vai chegar. Mas eu tô sem elixir, beleza, galera? Eu tô sem elixir, vai ser difícil. Beleza, vamos jogar aqui, ó, porque tá vindo aquele... aquelas paradinhas lá que eles levaram o nosso gigante. Mas tá maneiro, vamos lá, vamos brotar aqui, ó, nosso... vamos botar nossa arqueirinha aqui por trás. Aqui, se a gente conseguir defender aqui, galera, vai ser um ganho legal. Vou jogar aqui, ó, por quê? Nós estamos... é porque tem muita vida, cara. Não tem jeito. A torre dele tem muito mais vida que a nossa, mas nós chegamos bonito ali, galera. Agora tá do jeito que a gente quer? Não está, porque ele tá com dois coletores lá e nós estamos sem elixir. Beleza? Complicou ali, mas nossa arqueirinha vai chegar lá e vamos que vamos. O que, que eu vou fazer aqui, galera? Vou levar tudo ali, ó. Vou levar tudo ali, ó. Beleza? Show. Já matamos aquele... já vou brotar nossa casinha aqui, galera. Por quê? Eu brotei a casinha errado. Coloquei errado ali porque... a gente tem que puxar aquele golem, galera. A gente tem que puxar aquele golem. Aquela torre lá já tá vencida. Vamos esperar vir aqui. Vou jogar o nosso dragão aqui, ó. Porque vai lamber a porra toda ali. O golem... ah, o golem veio pra casinha. Show de bola. Ele jogou ali, beleza. Vou jogar minhas arqueirinhas aqui por trás aqui. E vamos lá. Estamos chegando lá com tudo lá. Ele jogou ali a flecha. A flecha não leva a nossa... beleza, beleza. Vamos jogar aqui de novo aqui, ó. Vamos preparar o tronco. Ele deve vir com a gangue, galera. Ele deve vir com a gangue. Beleza. Vamos chegar com tudo lá? Será? Não vamos chegar com tudo não, galera. Vou fazer o seguinte. Já vou avançar aqui, ó. Que ele jogou o coletor ali, galera. Ele jogou o coletor ali. O que, que eu vou fazer aqui, ó? Vamos jogar o tronco. Tronco, balão. Balão, agora nós vamos chegar na torre, beleza. Será que chega? Dá uma porrada, gigante. Opa, show, levamos a torre lá, galera. Olha isso, ficou bonito, vamos jogar o dragão aqui, é por trás aqui. Putz, grilo, não chegou, cara. Ele conseguiu destruir ali. Beleza, vamos trazer esse golem pra cá. Vamos jogar nossas arqueirinhas aqui. O mega servo dele vai pegar o nosso nossa torre aqui, beleza. Mas vamos que vamos, galera, vamos que vamos. Show de bola, estamos defendendo bem ali com a arqueirinha ali.
Vamos jogar avançado de novo ali. O que que ele fez? Ele jogou o... Vamos jogar o dragão. Não vou jogar o balão agora não, galera. Vou jogar o dragão. Beleza, joguei o dragão. Show. Vamos ver o balão lá, avançado. Balão avançado. Vamos ver se a gente consegue chegar na torre dele, galera. Vamos ver se a gente consegue chegar na torre dele. Jogou errado. Vamos jogar o tronco ali. Chega na torre, chega na torre. Chegou na torre, galera. Olha isso, show de bola. Tá bonito, tá bonito. Ele jogou aqui as paradinhas aqui. Gigante avançado, galera. Gigante avançado. Ele jogou o golem lá, galera. Vamos lá, vamos deixar o golem passar. Ih, rapá. Vamos ver, vamos defender aqui. Foi nas nossas caveirinhas ali, beleza. O gigante chegou na torre, vou jogar ali, galera. Dá outra porrada, cadê o relâmpago, galera? Cadê o relâmpago pra gente poder detonar ali, galera? Detonar ali com o relâmpago, vamos lá. Antes que ele destrói a nossa torre aqui. Vamos lá, galera, show de bola, já era, galera. Show de bola. Eu falei pra vocês que o deck é top. É top, foi difícil. Porque a carta do camarada é mais forte. Mas nós conseguimos, o cara é level 10. Se o cara é level 8 igual a gente, não tem jeito. A gente já tinha levado a primeira torre no primeiro ataque. Ali já mandado bonito ali, beleza. Olha isso, 2761. Então vou fazer o seguinte, vou puxar a última batalhazinha aqui pra vocês sentirem como funciona essa estratégia, esse deck, beleza? Vamos puxar lá, galera. Então, galera, vamos lá. Vamos puxar uma batalha aqui e vamos ver aí qual vai ser o desenrolar aqui. Pegamos o cara com menos troféus que nós. E vamos lá, vamos desenrolar esse pagode aqui, galera. Ele já veio com o mago elétrico dele. O que que eu vou fazer? Já vou jogar o nosso. Ele jogou coisa ali certinha ali, beleza. Mas a nossa torre vai ajudar. Pronto, levamos de ralo. O que que a gente tem que fazer aqui, galera? Vamos ter que brotar nossa lapidezinha aqui. Vamos brotar aqui. Eu ia brotar do lado esquerdo, mas o dedo correu pro lado direito. Mas tá maneiro. Vamos que vamos. Vamos ver qual vai ser o desenrolar aqui, galera. Vamos lá, vou botar o nosso dragão aqui na frente. Que eu já vou vir com nosso balão, galera. Vou jogar logo o nosso balão ali para deixar logo ele assustado na parada. Vamos jogar nosso balão ali. Vamos ver qual vai ser o desenrolar. Opa, tronco, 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 show. Vai rápido, rápido. Chegou. Putz, grilo, galera. Vamos jogar aqui, ó. Show. Cadê as arqueirinhas? Beleza, as arqueirinhas. Será que leva? Senão vou ter que jogar o. Ele jogou errado lá, galera. Show de bola. Já levamos a torre dele. Vou jogar pro lado esquerdo agora. Aquela torre lá já tá perdida. Pensei que ia levar, né, direto, mas não levamos. Então vamos deixar, galera. Vamos deixar que a gente tá bem na fita aqui. O camarada é level 9. Bem mais forte em termos de. Ih, rapá. Vou ter que jogar pro lado de cá, nosso gigante. Infelizmente vou ter que fazer isso, galera. Vou ter que fazer isso. Se eu soubesse, as caveirinhas tinham vindo pra cá. Porra, eu tinha jogado ali, beleza, galera? Vamos lá, vamos lá, vamos jogar nosso tronco, vamos jogar nosso tronco, show, show de bola. Veio a lápide de novo, tá maneiro, beleza, vamos conseguir defender legal ali, tá maneiro, vai explodir ali, cadê? Vamos jogar aqui, ó, a peca dele já tá toda destruída, galera, toda destruída. Isso aí, a gente vai invadir com tudo lá, aquela torre lá já é nossa. Então ele jogou a flecha ali, perdidão, sem saber o que fazer. Já vou brotar a minha lapidezinha aqui. Tomo bem na fita. Vou ter que fazer o seguinte: vou ter que defender com o gigante. Não tem jeito, vou ter que defender com o gigante porque ele tá vindo muito forte. Vou jogar o nosso Mega Servo aqui atrás. Tomara que ele não venha com o relâmpago. Ele veio com. Vou jogar o nosso bebê dragão aqui. Vou jogar o relâmpagozão ali, galera. Vou jogar o relâmpagozão ali. Vou jogar o tronco aqui, galera. Vou jogar o tronco aqui. Cadê nosso. Nossa lapidezinha aqui pra atrair essa peca. Ih, rapaz, tem o coisa aqui, galera. Deu ruim. Que é isso? Explode. Show, vamos jogar o dragão aqui pra poder defender, galera. Show de bola, conseguimos defender muito bem. Tamo bem na fita aqui. Isso daqui, se tem mais tempo, ó, joga o nosso balão lá. A gente leva lá aquela torre lá também de boa, galera. Que ele fez? Jogou a peca ali. Vamos jogar o tronco ali, ó. Vamos jogar um tronquinho ali, beleza. Nosso dragão vai. Nosso balão vai chegar na torre do camarada lá. Deu um danozinho, não deu um danozinho. Vamos jogar nossa lapidezinha aqui. Ganhamos, galera. Viu? Se você usar a inteligência com esse jogo aqui, tiver com as cartas bem upadinha, é certeza de sucesso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Meta 500 likes em 24 horas. Tamo junto, abração. Fui! Galera, o que eu tenho para vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com um amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, abração, fui!